Hades, você tá expulso da escola. Ah, não, professora. Minha madrasta vai ficar brava comigo. Não tem desculpa. Tá expulso. Madrasta, madrasta, eu fui expulso da escola, mas foi sem querer, desculpa. O quê? Você foi expulso da escola? Agora você vai ser expulso de casa. Eu fui expulso da escola e a minha madrasta me expulsou de casa. Agora você vai ter que morar na rua. Ah, não. Agora eu vou morar na rua. Eu era rico, mas agora eu vou ter que aprender a como ser pobre, porque eu não sei ser pobre, eu só sei ser rico. Moço, você é pobre agora? Aqui atrás tem uma menininha pobre. Sim, menininha pobre. É porque eu era rico, mas agora eu também sou pobre. Você já é pobre há muito tempo? Sim, eu sou pobre desde que eu nasci. Ô, mocinha, porque eu não sei ser pobre. Tem como você me ensinar como ser pobre? Tá bom, eu ensino. Vem comigo. A pessoa que é pobre fica pedindo dinheiro no sinal. Olha, tem uma pessoa rica vindo! Olha, uma pessoa rica passando na rua. Moça, você é tão bonita, você parece ser tão rica. Me dá um dinheirinho, um realzinho. Dinheiro não cresce no chão, dinheiro não cresce no ar. Se você quiser comprar algo, vai trabalhar. Ah, não, moça. É porque a gente não sabe trabalhar, não. A gente não sabe trabalhar. A gente só quer um realzinho e você é tão riquinha. Você é pobrezinha e não é rico igual eu. Se você não pode trabalhar, o problema não é meu. Agora eu vou embora. Tchau, tchau, tchau. Aquela moça não quis dar nem um realzinho pra gente, né? Pois é, as pessoas não gostam de ajudar com dinheiro. E agora, o que a gente faz? Quando as pessoas não dão dinheiro, a gente vai pedir comida no supermercado. Ah, pedir comida no supermercado. Ah, olha só quanta comida que tem no supermercado, né? Moça do supermercado! Moça do supermercado! Oi! É porque eu não tenho dinheiro, tem como deixar eu pegar uma comida de graça? Porque eu tô com fome. De graça. Mas é claro que não. Não. A comida do supermercado é para quem pode pagar. Se você não tem dinheiro, pode vazar. Lokis, ela expulsou a gente do supermercado. Ela falou pra gente ir embora do supermercado. Mas se a gente não tem dinheiro porque a pessoa não deu dinheiro e no mercado também não teve comida, como que a gente faz pra ser pobre? A gente vai ter que ir no lixo. No lixo! A gente tem que abrir o saco de lixo pra ver se tem alguma comida boa ainda. Ah, abrir o saco de lixo pra ver se jogaram uma comida boa fora. Eca, mas essa comida não tá gostosa, não. Tá ruim. Pois é, a comida do lixo tem cheiro ruim e gosto ruim também. Tive uma ideia. Eu tenho amigos que são ricos. Eu vou pedir comida pra eles, porque eles são meus amigos. Vem comigo, vem comigo. Aqui na escola, os meus amigos são muito ricos e eles gostam de mim. Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, vem cá. Vem cá. Oi! Oi, amigos! Meus amigos ricos. Amigos ricos. É porque eu fui expulso da escola e fui expulso da casa da madrasta. E agora eu tô morando na rua e a mocinha tá me ensinando a comer na rua. E a conseguir dinheiro na rua, mas ninguém quis dar comida. Tem como vocês darem um pouquinho de comida pra gente? Aqui, tem até um suquinho aqui. Lokis, você tá fedorento com roupa suja. Para de tomar o meu suco. Eu pensei que elas eram minhas amigas e gostavam de mim. Mas elas não gostam de mim de verdade. Só um pouquinho, por favor. Professora, olha quem tá aqui na escola. Ei, aluno, você foi expulso da escola. Não pode mais ficar aqui. Vai embora. Se for pra ter amigos ruins assim, eu prefiro não ter amigo nenhum. Vamos embora. Eu não tenho mais amigos e não tenho mais casa. Mas pelo menos eu posso brincar aqui nesse parquinho. Ei! Eu gosto de brincar no parquinho. Ei, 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 ei! Olha o que temos aqui! Moça, a gente só quer brincar um pouquinho aqui no parquinho, brincar um pouquinho. Vocês estão em propriedade privada! Só pode
brincar no parquinho, quem paga a mensalidade? Não, mas a gente não tem dinheiro pra pagar mensalidade, a gente só quer pular um pouquinho no parquinho. Eu vou deixar você pular. Pular por cima da cerca na hora de ir embora. Show, show, show. Vamos embora, Nick. E não volta mais aqui. Vão embora. Ninguém quis ajudar a gente a ser pobre, não é? Ninguém quis ajudar, não. E já ficou de noite. Olha, de noite. A gente vai ter que dormir deitado no chão. Ah, no chão. Mas o chão é tão duro. Oi, oi. Vocês querem uma casa? Olha, Nick. Essa moça pobrezinha tá querendo dar uma casa pra gente. Sim, a gente quer ter uma casa. A minha casa é muito simples. Mas eu posso deixar vocês morarem comigo. Aê! Ninguém quis ajudar a gente, mas a mocinha pobre vai ajudar. Vamos lá pra casa, vamos! Tem um restinho de comida aqui, vocês podem comer. Ai, que gostoso! Pizza! Gostoso! Vocês podem tomar banho pra ficar bem limpinhos. Ai, que legal! Agora eu posso tomar banho. Tomar banho. E vocês podem dormir numa cama bem quentinha. Essa cama é tão quentinha. Eu tô ouvindo a voz do Lokis. Lokis, eu quero que você volte a morar comigo. Não quero mais morar com você, não. Não quero mais, não. Por quê? Porque você me expulsou. Não, vem morar comigo. Você prefere morar nessa casa de pobre do que na nossa mansão? De que adianta morar naquela mansão se você não gostava de mim? Eu vou morar com a minha nova mãe, que me deu amor e carinho. Agora eu vou adotar o Lokis e a Nick!